E aí, galera, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo e hoje nós vamos, né, reagir aí, vamos dar uma olhada no... No quê? Cavalo. Ah, isso aí é o sonoplasta do Vai Dar Namoro? Cara, Vai Dar Namoro foi o programa que o Cross foi ou foi no da Eliana? Ele foi nos dois. Pô, então a gente vai ter que ver esse do Cross, né? Tá isso aí? Pega aí, porque, né, tô ligado que o Cross já foi no Vai Dar Namoro então, né? O quê? É, rapaz, é lá, ó, lá atrás. Atrás, Cross, pai de família agora e tal, Vai Dar Namoro, ele tava lá. E aí, a gente sabe que o Rodrigo Faro é uma grande personalidade. Vocês já viram o tamanho da porta da casa dele? Você já viu, Caio? O tamanho da porta da casa do Rodrigo Faro? Sim. Bom, se você não viu, você vai ver agora, olha aqui, ó. É porta da casa do Rodrigo Faro. Essa é a porta da casa do Rodrigo Faro. Tipo assim, dá pra empilhar quantos Rodrigo Faro aí até chegar lá em cima? Cara, é um negócio assim. Daí eu fico imaginando o peso dessa porta, que é minha porta. Minha porta é grande. Nada, né, comparado. Mas é uma porta grande, não é uma porta normal, não. A porta grande aí, ele é pesado. Essa aí deve ter uns... normal, vai assim, pra portas grandes... É, normal. Mas essa porta aí deve ter uns mecanismos pra diminuir o peso, porque não dá pra empurrar isso aí, não, bicho. Que é isso? Não, deve ser tomar. Ele deve apertar um botão e a porta abre. O tamanho dessa porta, moleque. Que é isso? A porta da esperança. É arquitetura moderna aí, sei lá. Eu não entendo muito bem esse negócio, não. Mas vamos lá. Acervo... do Vai Dar Namoro é o nome aqui do coisa, e a gente vai ter algumas coisas aí. E aí, assim, o Vai Dar Namoro é tipo o ratinho, só que de relacionamento, né? É um negócio... porque pode acontecer de tudo. Querer saber o DNA é pra antes, né? É a parte... Exatamente. É o prequel. É o prequel lá do ratinho, entendeu? Então vamos lá, vamos começar essa brincadeira. Ah, só queria falar uma coisa. A gente fez aí o programa do Caso de Família, e aí o robô do YouTube travou meu programa. Aí o editor mexeu lá e deu, entendeu? E provavelmente é o que vai acontecer aqui. Então, né, caso não dê, uma hora vai dar. Vamos lá. Sim, ó. É isso, sempre dá pra piorar. Vamos lá. Ó, o novelo de lã. Novelo de lã. Jogou. Achei que as gatinhas iam brincar. Mas não podem brincar comigo. Ah, não. Ah, na cara da menina. Meu Deus. Ai, meu Deus. Calma aí, vamos de novo. Achei... como é que é? Que as gatinhas iam brincar. Mas quem não gostou pode vir brincar comigo. Cara, na moral, eu sou... Eu queria... E isso é gravado ao vivo, Caio? É gravado, gravado. Ah, tá. Porque não tinha como, cara, ter na agulha o som de gato ali pra botar. Tá ligado? É, olha, e a cara do Rodrigo Faro aqui? Ficou bem, né? Cara, acho... esse bagulho me dá muita vergonha alheia, cara. Muita vergonha alheia. Eu só queria saber, cara, qual é a do pão mofado aqui? É porque eles estão numa cafeteria aqui. Todo o programa tem, tipo, uma temática. Eles botam os caras fantasiados de coisas. Mas bizarras. É um pão mofado. E um cafezinho. Um cafezinho tudo bem, mas tem um pão mofado aqui. Ou esse pão não tá mofado? Porque... não, tá claramente tá mofado. Claramente tá mofado, né? Ó, só uma coisa, quem quiser... o perfil que a gente tá vendo isso aqui, ó, vai dar na cara. Tu... ai, tá aqui, acervo VDN, acervo Vai Dar Namoro. Vamos lá. Outro é o perfil oficial lá. Outro perfil oficial do Vai Dar Namoro mesmo. É, vamos lá. Tá com a flor na mão, romântico, vamos ver. É, se cada vez que eu pensar em você, sumisse um pedacinho de mim, epa, cadê eu? Meu Deus do céu. Eu fico assim, eu não sei o que é pior, se é a cantada em si ou a interpretação da mesma, que aí é... é, a interpretação é cara... é tudo uma construção, né? Pra gerar um entretenimento. Porque isso aí... epa, cadê eu? Eu gosto que os caras vêm correndo. Isso é antigo, né? Isso aí é o único que tem dos antigos. O cara chega dançando lá. Que isso, hein? Agora, olha a descrição desse tweet aí. A descrição do tweet? Steve Dunn se encontrou no shopping dessa temporada. Ai, meu Deus. Quero dizer uma coisa simples na vida. Vamos ver. Eu quero dizer uma coisa simples na vida. Isso. A gente vive tanto procurando a pessoa certa para nossas vidas, que às vezes nem se damos conta que as pessoas erradas entram na nossa vida para fazer as coisas dar certo. Como é que é? Como é que é? Eu não entendi o que ele falou. A gente procuramos tanto. Peraí, vamos entender. Que papelão! A gente vive tanto procurando a pessoa certa pra nossas vidas, que nem se damos conta que às vezes a pessoa errada entra nas nossas vidas pra fazer as coisas dar certo. Eu não entendi o que ele falou. Não, eu até entendi o que ele falou, mas não faz nenhuma lógica. Sem nexo. Nenhuma lógica. Então, tá querendo dizer que as pessoas têm que procurar a pessoa errada? É isso? Porque se for isso que você tá dizendo, meu amigo, você tá errado. Tá certo? Então vai ver se tá certo, eu não sei. Caraca, mané, cada coisa que aparece aqui. Isso aqui é Vai Dar Namoro? Tá parecendo Casa de Família?
Esse é o novo. Ah, vamos ver. A Bruna vai falar. Vamos ver. Queria saber uma coisa dele. Pode falar. Antes de ele colocar o sapatinho no meu pé. Peraí, vamos ver esse contexto aqui. O cara tá com uma boina aí de renascentista aí. Eu acho que ele quer meter o louco que é príncipe, né? E tá com um sapato que quer botar pra alguma gimmick aí da Cinderela. É isso que ele tá metendo, né? Provavelmente, né? E pelo visto funcionou. Olha que... Vê no vídeo. Vamos ver. Eu trabalho com frigorífico. Se eu te chamar pra conversar, a gente vai pro abate? Eita porra! Caralho! Eita porra! Aí, ó! Cara, agora vai, hein? Cara, mas olha, cara, olha só essa turma aqui atrás. Vermelho, tá vendo? Chapéu vermelho, lobo mau, né? É, tem... O que são esses caras aqui? Eu sei lá. Caralho, irmão, tem uma placa escrito bordel aqui. Da TV aberta, isso. Pode, puta. Bordel. Emboscada, Clube das Mulheres. Paz. Tome! Receba! No nosso tempo não era assim. Não, não. Pegava na mão, era um saco. Pegava na mão, era um saco. Não, qual é? Ô, Rodrigo, você também não é tão velho assim, né? Do amigo aqui? Do amigo aqui até tudo bem. Agora, mas também não era assim tão direto também não. Também me choca um pouco isso. Adriel, ela perguntou. Com certeza. Rapaz, aí deu certo, hein? Maluco, né? É, o cara chegou de príncipe e deu certo a brincadeirinha dele. É de novo, do mesmo programa, olha lá. Que isso, meu filho? Calma, Leonardo lançou várias cantadas pra conquistar o coração das meninas. Vamos ver, Leonardo. Então, para de drama e vem ver um romance com muita ação e aventura comigo. Tá. Alice, todo filme precisa de um roteiro. Eu trouxe aqui uma caneta pra gente começar a escrever a nossa história. Ai, meu Deus. Mas assim, rapaziada, meio que digita de roteiro hoje em dia. Não, porque da minha vida você pode ser a protagonista, se você quiser. Isso é bom mesmo, hein, grande. Marcela, eu... Pô, ele tá fazendo em linha de produção as cantadas, né? Plau, plau, plau. É. Ah, tá afiado. Ó, o Rodrigo Faro. Eu sou o Rodrigo Faro, mas como namorado, eu vou ser o melhor do Brasil. Olha só, hein? Ué, gostou desse, hein? Ó, o cara, gostou. Mariana, sabe por que o Casemiro nunca reagiria a um vídeo seu? Não. Porque perto da sua beleza, até ele fica sem reação. Que isso? Acaba com os react. Alguém da plateia tem um GPS aí? Não, não. Porque eu tô perdidamente apaixonado no olhar da Mayara. Gente! Maluco veio preparado, esse veio preparado. Assim, não gaguejou, foi só vapo, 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 cara mandou bem. Peraí, Carlos, não basta só cantar, tem que passar pela máquina da verdade pra conquistar as mulheres. Tem a máquina da verdade? E aquele maluco lá, o velho que tá sentado. Ah, no o velho! É a máquina da verdade, esse aqui é o cowboy, né? Veio. Serjão. É. Malu. Vai rolar o Daniel. Calma, pai. Vai. Eu não caio do cavalo, nem do burro e nem do galho. Ganho dinheiro cantando, a viola é meu trabalho. E bebo o pingo do orvalho, chora a viola. Tchê, tchê, tchê. Segura peão, ok. Uma cantada pras minas, vamos lá, Carlos. Moça bonita, eu não quero seu dinheiro e nem... Cara, esses efeitos sonoros são muito bons, realmente. Nem a sua herança, só quero seu nome gravado na minha aliança. Cowboy mandou. Eu vou falar, tá indo muito bem, mas eu quero ver se você vai passar na máquina da verdade. Malu. Vai rolar o Daniel. Tal da máquina. Mas como é que funciona essa máquina da verdade? Tem outro vídeo aí que o maluco foi pego no pulo. É, ah, gostei. Vai explicar aí. Joaquim, ator e detector de mentira, captou que ele já namorou. Ih, rapaz, será que Mirama conversa? Vamos ver. Pego no pulo. Pego no pulo, vai. Conseguiu namorar. Tem algum defeito? Cara, eu acho que assim, tem um lado que eu sou... É muito difícil eu me apaixonar. E quando eu me apaixono, eu fico muito envolvido com a menina. E às vezes eu fico muito em cima, eu acho que a fica menina... Fica muito em cima. É. E mas... as mulheres não gostam de homem que gruda. É assim, tipo, você é o centro da sua vida. Se uma menina vem e ela passa a ser o centro da sua vida, você para de perder o seu próprio brilho e ela vai parar de gostar de você. Então, depois dessa dica... Gente! Ó! Oh. Maluco é brabo! Eu não tô entendendo uma coisa aqui. Ele falou que nunca namorou, mas a Carol se apresentou como ex-namorada dele. Ih, rapaziada. Rapaz, cadê o xaropinho? Rapaz! Rapaz! É a cara de bunda. Vamos ver. Já começa. Calma aí. Você viu que o cara já mandou um deixa eu me explicar, né? Ele já ia, não, calma aí. É. Tá vendo, ele está falando a verdade ou é Carol que está inventando a história? Aí, velho. Não, ele tá mentindo. Foi pego, hein? Foi pego. Realmente, pego no pulo. O cara não sabe que tem... Pô, ele não sabia que a ex já tá no bagulho? Aí ele foi mal, hein? Como é que ele não sabe disso? Né?
Daí dá uma pegada, realmente. Os caras, essas porra de detector de mentira não me pega muito. É, pois é. É o velho que fica ali, ah, mentira. Como é que é? Além de parecer com os famosos... Ah, que famoso que ele parece. É, também é bilíngue. Vamos ver. É que eu mando em alemão primeiro? Ah, em alemão primeiro, vai. Cantado em alemão, Vitor, por favor. Calma, pai. Ketze. All diesen Kurve in ich... Olha a cara do que ele falou. Ausbrötzen. É, significa gata. Todas essas curvas e eu sem freio. Eita porra! É a boca! Caralho, tem uma boca gigante aqui atrás. Essas fantasias. E esse maluco aqui de cropped? Que porra é essa? A cantada alemã foi ruim pra cacete. Vamos agora tentar uma boa. Vai lá. Uma boa, vai, mano. Meus amores, como eu já falei aqui, eu tô estudando odontologia. Odontologia. Eu quero ser dentista, mas na verdade eu não sei se é isso que eu quero fazer. Porque o dentista, ele mexe com muitas bocas. E eu só quero mexer com a de vocês. Peraí, tá bom. Ele falou com a de vocês. Como assim? Ele quer várias, ele quer uma só. Ué, você já beijou... o programa é esse, né, minha senhora. Né? Mas olha o que ela vai responder aí pra outra. Vou ver. Também pode. Ah, verdade, verdade. Então, né, o programa é esse, né? O cara tem que lançar as cantadas lá. E vai fazer o quê? Tranquilamente é entretenimento puro, né? Demais, né? É, puxa a do Cross aí, só pra gente terminar vendo a do Cross. Cara, o Cross vai dar namoro, cara, isso aí é... Quantos anos tem isso? Não faço ainda a menor ideia. São 2000... Ah, isso aqui é de 2017, mas não é de 2017 isso, né? Olha, moleque, olha o Jonathan, olha o Cross. Cara, moleque magrinho, né, maluco? Rapaz, de abadado melhor do Brasil. Abadado melhor do Brasil. Ó, a mulherada gostou, hein, ô Cross. Caraca, o Cross novinho, cara. Caraca. Que porra é essa que tá no braço dele, cara? Tá com um negócio, uma abraçadeira, uma estrela? A estrela, estrela da estrela, aquela marca de brinquedo. Caralho, 18 anos, moleque. 12 anos atrás, é isso? Eu acho que é. 18 anos, moleque. É, eu dançava black, eu tinha um grupo de black. Ele era dançar, o Cross era dançarino, vocês têm ideia? Não, ainda não sai, ainda. Ainda é, manda ele dançar lá que você vai ver. Vai dançar o Cronado, cara, moral, isso é demais. Incrível! Incrível, mané! Incrível! Incrível! Vocês podem ver mais aí se vocês quiserem, que tem também. Tem na Eliana também, nesse programa. Cara, esse programa de namoro brasileiro é realmente uma. É fonte infinita de entretenimento, pérola. Né? Pérola, só pérola. Bom, rapaziada, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Esquece que clicar no gostei e se inscrever. A gente se vê na próxima. Tchau!